50 pessoas, entre adolescentes, idosos, eu falo de um adolescente de 16 anos até um idoso de 92, foram resgatados em cárcere privado. Isso numa clínica clandestina em Anápolis, Goiás. Uma das donas aí, 4 funcionários foram presos. Podia deixar eles presos na mesma condição que eles deixaram essas 50 pessoas. Mas se a gente deixar eles assim, os direitos humanos vêm e cobra da gente. Gabriel Almeida, com você, irmão. As imagens divulgadas pela polícia mostram a situação dos idosos. Precisamos nublar as imagens devido à gravidade dos ferimentos. Nesse vídeo, um jovem que também vivia na clínica mostra a situação do colega deficiente. Ele diz que a vítima é amarrada na cama toda vez que tenta sair do quarto. Isso aqui é a corda pra amarrar ele. Isso aqui é os hematomas que os meninos fazem nele, ó. Baixam nele. Quem é que machuca ele assim? Nas São as costas. Pessoas que cuidam daqui? Que cuidam daqui. Esse homem conta que foi levado para a clínica clandestina à força porque é dependente químico. Ele tem diabetes e diz que já pediu para ligar para a mãe, mas o pedido foi negado. Eu já tenho 2 meses aqui. Eles disseram que dentro de 1 mês eu teria ligação. Eu já tenho 2 meses, eles não deram minha ligação ainda. Alimentação insuficiente, saúde precária. Então, um completo abandono, isso porque essa clínica não tinha, essa instituição, podemos dizer assim, não tinha nenhuma liberação ou autorização para funcionamento. Os internos não tinham acompanhamento médico nem psicológico. Na clínica clandestina viviam juntos adolescentes e idosos de 14 a 98 anos. Muitos com deficiência intelectual, cadeirantes, dependentes químicos e até autistas. Não tinha nenhuma equipe especializada no acompanhamento, isso porque a instituição prevê que eles tenham acompanhamento suficiente de equipes de psicólogo, assistente social, de saúde, de fisioterapeuta, mas essa instituição não contemplava nenhum desses atendimentos. A clínica clandestina só foi descoberta porque um dos funcionários levou um idoso de 98 anos até um posto de saúde da cidade, porque ele passava mal. Suspeitando de maus tratos, a equipe médica chamou a polícia. Depois de serem resgatados, os idosos foram levados para o ginásio municipal de Anápolis. Alguns já estão em casa, junto da família. Outros foram levados para o hospital por causa da gravidade dos ferimentos. Agora eles estão sendo acompanhados por psicólogos, por assistentes sociais, mas a situação é realmente deplorável. No ginásio, conversamos com outras vítimas. Uma delas diz que estava sem comer carne há pelo menos um ano. Passei de água um ano, não comi carne. Emocionado, esse idoso de 85 anos disse que nunca pensou passar por tudo isso e que viu outras pessoas serem agredidas. Batia demais. Nossa, Deus. Eu estava de gasolina mesmo, jogava água nele, batia nele, fazia de tudo. Os relatos aterrorizantes ainda continuam. Esse idoso de 68 anos disse que já foi agredido e faz questão de mostrar as feridas, numa tentativa de provar o que acontecia com ele. A nossa equipe conseguiu acesso à localização do local onde esses adolescentes e idosos ficavam. É uma região de chacras que fica na região norte de Anápolis. Nós já tocamos várias vezes o interfone, mas ninguém atendeu. O portão está aberto. Inclusive, a gente entra aqui agora para ver se alguém pode nos atender. Mas parece que a chácara está abandonada. Repare que não tem ninguém por aqui. A polícia chegou nesse local por volta das 6 horas da tarde. Esses adolescentes e idosos viviam aqui. Eram torturados e chegavam a passar fome. Continuamos na porta da chácara. Cerca de 15 minutos depois, um carro sai carregado com vários materiais. Um homem que se apresentou como advogado não quis gravar entrevista, mas disse que iria até a delegacia para se inteirar do processo e que lá falaria com a nossa equipe. Fomos até a delegacia do idoso, mas ele não estava lá. Foram presos 4 funcionários dessa clínica e uma das donas. O marido dela fugiu no momento da diligência, mas também foi autuado, segue foragido. Por tortura, todos eles, qualificada, em cárcere privado qualificado,
penas que chegam a quase 20 anos de reclusão, já foram recolhidos na cadeia pública. De acordo com as investigações, os familiares pagavam de 1 a 3 salários mínimos para que as vítimas ficassem na clínica. De 1 a 3 salários mínimos. Ontem eu não fiz essa conta, não. Memezinho, pega meu celular ali, por favor, Memezinho. Faz esse favor para mim, porque 50 pessoas, aí eu vou colocar cada uma. Me dá aqui, Memezinho. Obrigado, meu brother. Olha só, salário mínimo é 1.320, né, se eu não me engano. Vou colocar 1.320 vezes 50. 66 mil reais. Essa clínica ganhava no mínimo. 66 mil reais mensais. Pra deixar pessoas num lugar nojento, isso aqui é ferida. Que eles não tratavam. Pessoas amarradas. Amarra um preso numa cadeia dessa, pra você ver. Amarra um preso. Deixa um preso sem uma refeição. Deixa, que você vai ver. Deixa um preso diabético, como a gente viu um interno aqui, sem os remedinhos dele. Deixa um preso sem tomar o suco light. Sem comer o pãozinho integral dele. Deixa um preso sem isso que você vai ver. Uma das vítimas, que eu vou chamar de vítima aqui, né? Não é paciente não, vou chamar de vítima. Uma das vítimas aqui falou o seguinte: eu fui internada à força. Por lei no Brasil, isso é proibido. Isso é proibido. Tinha pessoas de 16 anos a 92 anos. Responsáveis e donos dessa clínica aí deviam ficar presos o resto da vida desse jeito, sem comer, amarrado.